Out of six years accession efforts, Venezuela was accepted as the fifth member country of MERCOSUL on July 31, st 2012. A Venezuela é um, é, um, é um país amigo, irmão, mas que está passando por uma situação gravíssima, né? Então é a maior inflação do mundo, não tem água, não tem luz, não tem comida, não tem nada, né? É, a... Ontem mesmo saiu é, um Um, um documento da OEA eh, condenando, uh, a Venezuela e aí, isso é um processo longo. A General Assembly of Malagasy scheduled in July was canceled without any explanation. According to the bloc's rules, Venezuela should have taken the rotating presidency this month. The aborted meeting excluded the possibility for it to run the group for the second half of 2016. A Venezuela também tem seus votos, que é os mesmos, né? aqueles países do Caribe pequeno, mas Bolívia e tal, mas a, a verdade é que a, a Venezuela, é, eu espero, né? ela tem que reformular aquela situação, né? do jeito que está, não tem nem sentido pensar em Mercosul ou qualquer outra coisa, né? até porque a gente sabe que qualquer equilíbrio, é, em relação ao país, você tem que dosar a política com a economia. Quando a economia vai mal, a política vai mal e vice-versa. Então, Argentina has been allowed to speak her against Venezuela for his government's alleged oppression of the opposition forces and the detention of his men leaders. Há um un óbice, um obstáculo substantivo entre um presidente como Nicolás Maduro que não foi à reunião La última reunión del Mercosur en el mes de diciembre del año 2015, ante la aparición del nuevo presidente de Argentina Mauricio Macri y con la crisis que vive en estos momentos el Brasil. Reuters quoted a senior Brazilian official as saying that Brazil a help block Venezuela from taking the rotating presidency of Mercosur for the second half of 2016. En este marco de individualidades, los bloques que están integrados por los países también tienen esa, esa, ese giro. Y es el caso del Mercosur, donde eh, los que lo integran primero tienen que uh, limar asperezas, desideologizar el Mercosur. Un Months and years before, under President Dilma Rousseff and her predecessor Luis Inácio Lula da Silva, Brazil used to give strong support to Venezuela's former president Hugo Chavez and his successor Maduro, who took over when Chavez died in 2013. Uh, Eu tenho esperanças que consiga se resolver as coisas, mas sempre pensando nisso, quer dizer, o Mercosul tem que ser um bloco com um ponto de vista mais voltado para a economia, não para a política, porque a política cada país tem a sua, então são objetivos diferentes e nunca se vai criar uma política única nos países da América do Sul.